Com poucos ingredientes e sem sovar, você vai fazer esse pão de liquidificador de coco que fica macio e muito fácil de fazer. Dá uma olhadinha na maciez deste pão que vocês vão aprender hoje. Mas antes da gente ir para o nosso passo a passo, eu quero fazer aquele convite para quem ainda não é inscrito no nosso canal. Se inscreva, não custa nada e é rapidinho. Deixa seu joinha se vocês gostarem da receita. E vamos lá aprender essa belezura aqui, ó. Então, no liquidificador, nós vamos adicionar praticamente todos os ingredientes. Só vamos deixar a farinha por último. Então, nós já vamos adicionar 2 ovos, 1/4 de xícara de óleo, 2 colheres de sopa de açúcar, fermento eu vou colocar junto também no liquidificador, 1 sachê de fermento daquele de 10 gramas de fermento biológico seco, uma colherinha rasa de sobremesa de sal, bem rasinha. E vamos bater. Agora eu vou adicionar o leite, 200 ml de leite morninho. Vou bater mais um pouquinho. E agora nós vamos colocar numa vasilha essa mistura e vamos dar ponto com a farinha e já vamos adicionar também o coco ralado. Vamos começar adicionando a farinha aos poucos e vamos mexendo. Aqui eu tenho 2 xícaras de farinha. Eu usei como medida xícara de 240 ml. Ó, misturei bem a farinha e agora eu vou adicionar o coco ralado, 50 gramas. Esse coco, ele já é aquele coco adocicado. E vamos mexer para agregar bem esse coco na massa. Pessoal, esse é o ponto da massa, olha. Ela é uma massa mole porque nós não vamos sovar, é isso aqui, ó. Nós vamos colocar depois na assadeira, nas colheradas mesmo, né? Porque não tem como pegar, porque ela é muito mole. Então, eu vou deixar ela descansando por uns 20 minutinhos, porque nós mexemos com essa massa, né? Então, uns 20 minutinhos é o suficiente. Vou cobrir, né, para não ficar ressecado. E depois eu volto para colocar na forma para crescer. Então, olha, é rapidinho. Hoje tá frio aqui, mas eu tô com meu fogão a lenha aqui já aceso para me ajudar na hora de crescer esse pão aqui. Então, uns 20 minutinhos para descansar a massa e eu volto para continuar com esse pãozinho de coco que é perfeito. Voltamos. Já deixei uma assadeira untada e enfarinhada. Agora nós vamos colocar com colheradas, porque a nossa massa é uma massa mole. Então vamos lá. Ó, vamos pegar as colheradas aqui e vamos ajudar com uma outra, ó. Deixa eu colocar aqui do ladinho, fica mais fácil. Pessoal, coloquei então com as colheres, né? Ajudei e espalhei para deixar o mais uniforme possível. Agora eu vou cobrir e vamos esperar o crescimento. Assim que ele estiver no ponto de levar para o forno, eu volto com vocês. Eu vou mostrar para vocês como essa massa cresceu. Olha aqui.
Olha que beleza. Gente, e tá frio aqui hoje, viu? Então, ele ficou 1 hora, acho que 1h10, mais ou menos, né, bem? Isso. Para crescer. Eu não vou pincelar ovo, porque depois eu vou finalizar o pão, depois de assado, com uma caldinha de água com açúcar e coco. Então, o forno está pré-aquecendo, eu deixei ele a 180 graus, 40, 45 minutos é o tempo que leva no meu forno aqui em casa. Mas sempre vai dando uma olhadinha, né, gente? Não abre antes de 25, 30 minutos, não. Mas sempre dá uma olhadinha. Quando tiver dourado, a parte de cima e embaixo, o pão vai estar pronto. E claro também, né, outro marcador é o cheiro de pão que vai ficar na casa. Então, assim que ele tiver assadinho, eu volto para finalizar com vocês. O pão está assado. Agora eu vou finalizar com uma calda de açúcar e água. Eu coloquei acho que uns 30 ml de água no fogão, umas 2 colheres bem cheias de sopa e deixei ferver. Eu vou fazer essa caldinha. Gente, vocês viram que ele ficou bem marronzinho, né? São duas coisas. Primeiro, coco. Ó. Tudo que tem coco em cima, ele escurece mais rápido. E eu também podia ter deixado um pouquinho menos no forno, mas deu tudo certo. Deixa eu dar uma pinceladinha para finalizar e eu vou colocar um pouquinho de coco também. Ó, deixa bem molhadinho. Tiramos foto, deixamos ele bonito para vocês e olha esse resultado, gente. Um pão que não precisou de sova, foi bem rápido. O que demorou mais foi o tempo de crescimento, porque hoje tá bem frio aqui. Eu vou experimentar, vou cortar, gente, para não ficar aquele pedaço gigante. E eu vou contar o resultado desse pãozinho com café, para um pãozinho da tarde, olha, um cafezinho, né, da tarde, aliás, né? Não tem como errar. Vamos lá, né, gente? Olha, deixa eu só mostrar aqui para vocês verem a maciez desse pão. Olha isso aqui, gente. Fica bem macio. Mostra aqui bem, olha aqui. Gente, olha a massa disso aqui. Eu vou apertar aqui, gente, mas é que tá bem úmido ainda, ó. Olha que riqueza de pão. Vamos lá? Só faltou o café, né, bem? Esquecemos o café. Pois é. Vamos lá. Daqui a pouco, vamos lá. Vamos cortar um pedaço aqui para não ficar com a boca cheia, né? O que você acha? Um coco, né? Tudo de bom, né? Meu Deus. Sem sova, não precisa nem fazer força, né? Não precisa nem chamar o marido pra sovar, né? Dessa vez você se livrou. Gente, que pão bom. Gostoso, hein? Olha. Não vou comer mais com a boca cheia, né, bem? É. Eu espero muito que vocês tenham gostado da nossa receita. Esse daqui, gente, é nota 10. Fácil, não precisa de esforço. E logo, logo vocês têm um pãozinho, ó, pro cafezinho que vale muito a pena. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Se gostarem da nossa receita, gente, deixa seu joinha que nos ajuda muito. Compartilhem, comentem lá, pode dar sugestão que nós estamos assim, sempre olhando e sempre que a gente conseguir, nós vamos trazer receitas aí indicadas por vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.